Olá, meus amigos do canal do Cícero e Madalena. Domingo à tarde, estávamos em casa parados por conta desse corona. A gente fica meio paradão. Aí Madalena falou, vamos dar uma voltinha? Eu falei, vamos dar uma volta. Aí nós encontramos aqui, sabe o quê? Um pé de acerola. Aí a Madalena falou, bem do céu. E ela gosta de acerola, né? Muito. Frutas. É, a fruta da acerola é fantástica. E aqui, gente, é o seguinte. É um ribeirãozinho que está ali embaixo. O pessoal está tomando conta aqui, pelo que eu estou vendo, estão plantando, estão cuidando. Né? É um lugar que a gente dá uma voltinha e já se sente bem, porque a natureza nos faz sentir bem. Não tem nem como não sentir bem. Está muito entediado de ficar dentro de casa. É, e em casa, hoje eu mesmo nem liguei o computador. Vou ligar um pouco mais tarde, mas por enquanto eu não liguei o computador. E a gente resolveu dar uma volta e já tem um presente aqui, ó. Que tá uma delícia, viu? Não é daquela acerola azeda, não. É daquela acerola mais doce, sabe? Aí paramos aqui um pouquinho pra gravar. Porque isso faz bem pra gente, né? E pra quem tá vendo aí do outro lado também, com certeza faz bem. Só que eu tô com um celular novo. Então não sei se a imagem dele vai ser boa, viu, pessoal? Eu tô gravando agora pela primeira vez. Se não ficar muito boa aí... perder essa gravação, não vou perder não. Eu vou colocar do mesmo jeito. Ó, já aqui, tá com ó. Fruta, Cícero. Ó que beleza, tá vendo? Já tá com flor. Ó. E tá assim bem... ó. Tá bem no ponto de comer. Passou disso aqui também, já começa a estragar. E a Madalena falou uma coisa que é verdade. Ela tá carregada de frutos, mas já tem flores, ó. Aqui embaixo as flores. Tá vendo? Era novos frutos. É. Isso é bom, né? Isso é bom. E na cidade grande isso aqui é caro, né, gente? E aqui algum abençoado plantou. Tá cheio de frutos. Pena que eu tô no contrassol, não dá pra ter uma noção. Mas olha que beleza. Tá cheio de frutos. E eu tô aqui comendo também. Tá muito gostosa. Muito mesmo. É. Do outro lado aqui, ó, é um pezinho de pitanga. É, o pessoal tá cuidando bem. Alguém plantou um pé de coco. Olha que beleza. Alguém plantou um pé de manga. Essa aqui, esse aqui é um pé de aroeira. O pessoal conhece, né? Sabe que é aroeira. Tem gente que não pode nem se aproximar da aroeira. Um pé de goiaba. Tá vendo? Então tem gente cuidando. Tanto é verdade que olha aqui, ó. Fizeram um cercadinho e plantaram um pé de abacate. O que é muito bom, né? E a mão abençoada, porque o pé de abacate tá lindo. É? Então nós resolvemos dar uma saidinha só para espairar a cabeça. Mas olha só como que é bom. Como que vale a pena. Estamos dando uma voltinha aqui. É um bairro que não é tão longe da nossa casa. E dá pra gente dar uma voltinha, gravar alguma coisa pra vocês e pra nós também. Faz bem, né? Esse pé de guapuruvu, aliás, eu vinha vindo com a Madalena ali conversando e eu esqueci de falar. Eu tenho quase certeza que foi o meu cunhado que plantou há mais de 20 anos atrás. Tem duas casinhas. Ó, de João de Barro. Ele morava aqui nesse bairro, nós estamos no final de um bairro, né? E ele plantou... e de repente, olha que beleza de pé de guapuruvu que ele plantou aqui, ó. Lindo demais. E já bem antigo, né? Tem uns 25 anos mais ou menos que ele tá aqui. Mão abençoada, né? Hã? 25 não, acho que não tem tudo isso, né? Tem, porque nós viemos pra cá, vai fazer 27. Nós viemos pra cá... ah não, gente, me perdoe, Madalena tá certa. Madalena tem toda a razão. Nós viemos pra cá, pra cidade de Limeira, tem 27 anos. Mas que viemos pra esse bairro aqui... isso, isso. Nós viemos pra cá, pra esse bairro que a gente tá morando hoje, em 2002. Então é desde 2002 que ele plantou esse pé de guapuruvu. Ele veio depois ou antes? Não, ele veio junto com a gente, ele comprou um terreno ali perto, lembra? Então, mas não lembro se veio depois ou não. Não, ele veio um pouquinho depois da gente. Madalena, o que, que você encontrou aí? Quando? Pois é, gente. Eu quase come não, gente. Nós estávamos... um dia mexendo no terreno
da prefeitura mesmo, e plantamos guandu. Eu e Madalena... Em frente de casa. É, isso mesmo, plantamos guandu. Quando ele estava mais ou menos nesse tanto aqui, ó, nesse tanto, ó, desculpa da vergonha. Quando ele estava nesse ponto aqui... No ponto de comer, né? É. Eu tô lá em casa, assim, no lugar onde um senhor que estava vindo não me viu. Aí passou aquele senhor ali, olhou pra minha casa, deu uma disfarçada. Olha que beleza. Deu uma disfarçada e tal, e lá vem um menininho atrás. O menininho foi chegando. E o cara era o pai do menininho. Só que o pai não tava me vendo. E, logicamente, o menininho não tava me vendo também. O que que o pai fez? Deu o sinal pro menininho. O menininho foi na nossa horta, que era na frente de casa, que nós aproveitamos, como eu falei, a terra da prefeitura. Alface, cebolinha. Isso, guandu, coentro. E o que que o menininho fez com a sacolinha? Começou a... Eu vou usar que palavra agora? Fala pra mim. Pegar. Vou usar a palavra pegar. Pegar sem ordem. Pegar sem ordem nossas plantas ali. Aí eu vi aquele menininho lá e o cara olhando. Aí o que que eu fiz? Saí de onde eu estava e me apresentei. Falei, oi, tudo bem? Aí ele deu aquela... Eu falei, com ordem de quem que vocês estão mexendo aí? Por acaso vocês pediram autorização? E o moleque já parou lá na hora, tentou esconder a sacolinha no meio de uma grama que tinha lá. Mas eles iam levar nossas verduras e o nosso guandu. Tudo bem, se pedisse... Eu ia ter o privilégio de falar, não, pode pegar, faz lá, dá uma caprichada, depois me chama pra jantar, pra almoçar, sei lá. Gente, ia fazer uma brincadeira. Ideia. Ia fazer uma brincadeira. Isso aqui é gostoso, né, Cí? É. Comer com farinha. Eu gosto do guandu, a Madalena faz ele com farinha de mandioca e a gente come também com carne seca. Carne seca, com carne de porco, frita, com ovo. Até com ovo, gente. Até com ovo. Né, até com ovo. E é uma delícia mesmo. Puro. Puro? Você sabe que... Você sabe que ele não dá caldo, né? Quem gosta desse tipo de feijão sabe que não dá caldo. Ele é um feijão de corda. É. Aí a florzinha aqui bonitinha, ó. Ah, se eu conhecesse quem plantou aqui, eu pedi um pouco. É, mas depois a gente pode pedir pra tirar uma semente. Tá certo, pessoal? Mais uma pra nós aqui. Gente, olha que interessante. Alguém muito cuidadoso cercou aqui, ó. E tava criando umas galinhas, ó. E essa galinha aqui que eu tô me aproximando dela, tava lá embaixo. E de repente ela subiu, assim, como se quisesse ela ser... Que a gente tinha... É, milho. Ali tem uma garnizé. Garnizé tão bonitinha, com os pintainhos dela. Olha lá. Olha que bonitinha que ela é. E aqui tem uns alimentos pra eles aqui, sim. Aí, galinha bonita, ó. Tá vendo? Lá embaixo tem mais uma. O pescoço essa dela lá. Aquela frutinha que a gente tinha. Isso é acerola também. Que é acerola? É. Acerola também. Aí, tá vindo agora mais um frango ali, ó. Ó, e não tem nada a ver com roça, mas faz lembrar, viu, gente? Não tem nada a ver com roça, mas faz lembrar. Olha que bonitinha, olha lá. Garnizezinha, olha lá. O filhotinho dela. Aí, uma pequena saída de casa. Aí, bonitinho ele ali ciscando. Tá procurando o que aí, pequenininho? Olha que bonitinho. Quem te falou que você fazendo assim, você acha comida, rapaz? Bonitinho, né? É. Mais uma tomada que eu consegui aqui com a Madalena. Um pezinho de mamão, gente, apesar que tá pedindo água, ó. Só pelas folhas a gente vê, né? Ali atrás um pé de abacate. E aqui um pé de tamarindo. Novo ainda. Dá pra ver. E ele, quando ele crescer, eu vou falar a verdade, vai ficar uma montoeira aqui, porque colocou dois pés de tamarindo um próximo do outro, ó. Certo? Seria mais longe, porque quando a copa dele começar a abrir. E mais um pezinho de mamão pedindo água. Ó, um pezinho de guandu. Um pé de manga. E aqui estamos nós passeando, gravando. Registrando essas bênçãos que Deus tem nos dado. Bem, aqui vocês estão olhando para um pé de jurubeba. Logicamente não tem jurubeba, porque eu não estou vendo nada. Para falar que não tem, eu estou vendo umazinha só. Também, só uma pequenininha ali, ó. Eu vou até me aproximar
celular meu tem zoom, mas eu não gosto de usar muito zoom não, porque ele mente demais. Não sei se vocês estão conseguindo ver, mas ela tá ali, ó. Só essa daqui, ó. Ela ali, ó. Mas é ruim de focar. Ah, aqui tem mais. Mas aqui tem. Quer ver, ó? Nesse galinho aqui, ó. Tem? Aqui, tá vendo? Ah, é. Tô vendo. Mas na gravação não tá aparecendo, não. Vem por aqui, ó. É, tô vendo. Olha lá. Mas tá bom. Vamos lá, Madalena? Vamos. Pessoal, ontem eu tava lá em casa com a minha esposa, daí eu vi um... Precisava buscar um leite. E eu vi uma fumaça, mas uma fumaça que tava fechando a rodovia ali em cima, né? E agora, andando aqui com a Madalena, nós descobrimos onde que é, ó. Tacaram fogo nesse pedaço aqui, ó. É que o sol não vai me deixar filmar lá pro lado dele lá, porque tá muito forte. Mas, ó, queimaram isso aqui tudo, tá vendo, gente, ó? Ó, ficou só cinza mesmo. Aí daqui pra frente, queimaram tudo, ó. Ó, dá pra ver, né? E o tempo tá seco. Aí desceu a fumaça lá pro lado da nossa casa. Felizmente, na nossa casa mesmo, não pegou muito, não. Pegou mais onde eu tava passando de moto. Mas olha, que falta de juízo, né? Olha, gente, encontramos aqui um pé de mamão, que eu chamo de pé de mamão macho. Só que isso aqui não é tão interessante como o que eu vou mostrar. Descartaram a carcaça de um carro ali embaixo, tá vendo? Ó. Descartaram. Eu vou tentar fazer o seguinte aqui, ó. Olha lá. Não sei que carro é, não vou me aproximar muito, porque eu não quero comprometimento com ninguém. Então, aqui estou eu voltando, e não vou continuar gravando o lugar, porque está sujeito a dar um pequeno problema aí, pelo lugar que eu estou, ok? Estou descendo aqui agora, Madalena está lá na frente, estou mais para trás. Tem uma pessoa muito cuidadosa, cuidando aqui na beiradinha do ribeirão. Que aqui vai sair lá do outro lado, do outro bairro. É, eu acho. Um pezinho de mamão macho. Aqui, ó. Um pezinho de mamão macho e tá bem carregadinho, que belezinha. E aqui já tá na beirinha da matinha mesmo, né? De maneira que eu vou gravando pra vocês. Se alguém muito cuidadoso tá cuidando daqui, tá vendo? Isso é muito bom. Nós agora estamos descendo na beira de um ribeirãozinho, porque descobrimos um pequeno atalho aqui para outra vila. Então tem uma pinguelinha que eles fizeram ali embaixo, e eu vou tentar atravessar ela, vou ver se eu consigo. Se eu não conseguir, eu retorno. Aí, a gente tem essa paixão por meio de barro, de terra, né? Dá para passar. Não, dá para passar aqui, bem. Eu não passo, não tenho onde segurar. A pinguela aqui, ó. Pinguelinha. Tem um córregozinho aqui. Olha a pinguelinha. Botaram a madeira. Tem uma aguinha correndo aqui embaixo. A pinguelinha tá aqui. Esse riozinho aqui, ele não era sujo. Mas estou observando que começou a ficar sujo. Vou tentar passar aqui. Tomara que não venha cair, né? Um lugarzinho muito bom, gente. Um lugarzinho gostoso de passar, ó. Madalena já tá subindo lá. Lá vou eu também subir. E aqui é um lugar arenoso. Bom para escorregar. Ainda bem que alguém veio aqui com um enxadão. Bom, gente, acabei de cair. Foi um tombo mais ou menos bacana. Madalena ficou preocupada. Ó, eu vou dizer o seguinte, eu tava falando sobre a areia. Tá vendo isso aqui, ó? É areia. Ó. Ó. Dá pra vocês verem onde que eu escorreguei. Eu vou até voltar. A marca aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Essa marca mais esbranquiçada. Aí que eu escorreguei. Escorreguei. Madalena tava mais pra cima. Aí, acho que ela, você não viu eu cair, não, viu? Eu dei uma pancada ali agora que eu vou falar a verdade, viu? É que
Porque a gente achou, mostra aí que a gente achou um ferro. Ah, sim, esse ferro aqui, ó. Ele foi proteger o ferro. É, inconscientemente eu fui proteger o ferro. Em vez de proteger o celular, o ferro, né? Ou o corpo dele, que é mais precioso, ele foi proteger o ferro, gente, o ferro velho. É que eu vou aproveitar esse ferro aqui. Esse ferro aqui é um Black Decker, tá vendo? Eu vou aproveitar umas peças dele e de repente eu até consigo salvar o ferro em si. E eu fui proteger o ferro e tomei uma ferrada. Então foi cair feio. É um eucalipto. Isso aqui caiu, né? É, ou foi um raio ou foi um tocado de fogo mesmo, né? Não, acho que tá com cara de que foi. Aqui tem fogo, né? Tem fogo. Alguém tá com fogo. Mas tá com cara que foi. Sei lá e agora, hein? Ali também tá cara de fogo, bem, ó. Vai saber lá que intenção foi essa, né, gente? É. E vou mostrar pra vocês onde é que nós vamos sair, ó. Vamos sair nessa... Nesse lugarzinho aqui, tá vendo? Não conheço aqui, apesar que não é tão longe da minha casa. Devemos estar uns 1000 metros da nossa casa. A gente às vezes até passa de carro, mas não observa, né? É, agora tem uma coisa. Esse banco foi colocado aqui. Esse banco não é daqui. Esse banco não é daqui, eu tenho certeza absoluta. Será que a prefeitura não colocou ele aqui? Imagina que prefeitura vai colocar banco aqui, bem? De jeito nenhum. Ainda mais eu que conheço o rapaz que fabrica isso aqui. Trabalha pra prefeitura mesmo. Isso aqui eu já sei o que é que fizeram aí. Aí deixa aqui, ó. Pula essa parte. E aqui nós vamos chegar aqui na saída de um bairro. Ah, é só que nós vimos aqui, gente. Um laguinho? Não sei quem foi que fez um laguinho aqui. Olha que bacana, ó. Que bacana. Gostei da ideia. Tá vendo? Só foi dar uma saída de casa. Descobrir umas coisinhas bacanas. Será que tem peixinho aí? Geralmente tem, né? Gostei da ideia. Continuando andando aqui com a Madalena, estamos passando no lugar onde tem uns cavalinhos ali, ó. E o pessoal cuida, viu, gente? Estou admirado de ver. Tem um pezinho de ingá, miudinho. É que está escurecendo agora, já está ficando mais difícil gravar. Outro cavalinho ali embaixo, ó, belezinha. E a pessoa aqui cuida. Eu tô no final de uma vila, isso eu sei. Só não sei que vila que é. Ó. Não, tem que subir. Olha lá, outro cavalinho aqui embaixo. E nós estávamos lá daquele outro lado lá, ó. Eu e Madalena. Lá naquelas casas lá em cima. Já estamos aqui embaixo já. Uma voltinha que a gente já deu. Já deu pra gente conhecer alguma coisa. Gravar um pouquinho pra nós. O sol tá bem ali atrás? É, e o sol tá lá. Olha, o sol tá daquele lado lá. Tá vendo? Nós estamos no final de vila, isso que eu posso falar para vocês. Descarga, né? É, lá embaixo o riozinho que passa. E a matinha aqui. Fechada a mata, hein? Pessoal, a Madalena passando aqui nessa calçada, senti um cheiro forte de perfume dessas pequenas florzinhas aqui, ó. De repente um pé de carambola. Olha lá, ó. Na calçada. Na calçada, mas cheia de carambola, tá vendo lá, pessoal, ó? Olha que bacana, ó. Olha lá que lindo, ó. Carregadinho. Carregado, gente. Ó. Tem bastante mesmo, olha esses pequenininhos aqui, ó. São tão bonitinhos. Tá vendo, ó? Um simples passeio, como eu tava falando ali atrás, e a gente tem essa surpresa, ó. Olha quantas flores, ó. Tá vendo que bacana? Vai sair essas linhas. Não vai. Pessoal, eu gostaria de mostrar essa planta aqui, ó. Pena que está muito escuro. Eu não conheço a qualidade dela, mas eu vou gravar porque depois eu vou dar uma pesquisada, que eu achei muito interessante. E tem um cacho aqui bem verdinho e alguns já bem, por assim dizer, bem maduro, que eu poderia falar. Olha que linda que ela é. Tá vendo? Eu vou terminar a gravação desse pequeno passeio nessa árvorezinha aqui, tá bom? É do lado de outro bairro já. Nós já estamos do lado de outro bairro. Eu não conheço, não. Mas eu gostaria muito de ter o privilégio de ter uma dessa na minha chácara. Vou saber do que se trata e vou pesquisar e ver se eu acho. Aqui, ó. É do outro lado. Nós moramos lá do outro lado. Do outro lado. Olha lá. Certo? Mais uma gravação para vocês e para nós também. De um pequeno passeio com a Madalena nesse final de tarde e domingo. Inscreva no canal,
dê o seu like, comente, compartilhe. Um abraço a todos vocês.